Aí, a galera aí na fogueira, ó. Arrumaram a fogueira, né, Som? E aí, Valentina? A Valentina vai aparecer no canal dos irmãos Beloso. Tem alguma declaração aí, Valentina? Pra falar? A Valentina aí, ó. A Valentina aí, ó. Nossa parceira, né, bem? É. Correria desde a... A fogueira. Cadê a fogueira, bem? Olha o som lá, ó. Querendo inventar moda. Cadê a batata doce pra colocar na fogueira, fofão? Pra gente comer. Tem muita folha. Olha aí. Folha na fogueira do fofão, ó. Fogueira do fofão. Ó, manda um like aí pra galera de vocês. Like, galera. Vai lá, Valentina, manda um like aí pra galera. Pra ficar legal. Isso aí. Estamos aqui, ó, fazendo a fogueira. Depois a gente joga as batatas doces aí pra ficar legal.